Mestre, agora num livro mais recente, já falamos aqui do livro do Hélio Gracie, né, nessa segunda edição, e eu queria perguntar também de um trabalho que o senhor tem se dedicado muito ultimamente, que é divulgar a dieta Gracie, né? O senhor publicou aí um livro alguns anos atrás, né, falando sobre a dieta, e hoje a gente sabe, né, olhando aí para sua, né, para sua seu aspecto físico aos 70 anos, a gente sabe que a dieta realmente ela tem, obviamente, benefícios, né, muito grandes. O senhor pode contar alguma história para a gente de algum benefício que pessoas que começaram com a dieta deram um retorno? Falaram, olha, mas comecei com a dieta, isso mudou minha vida, enfim, alguma coisa que o senhor lembre aí, marcante ou não? Rapaz, o que tem muita história dessa, viu? Aliás, se a gente quisesse um dia fazer um programa só sobre a dieta Gracie, eu acho que o pessoal ia gostar muito também. Botar isso na Boa. pauta de vocês. Vamos Mas fazer. tem muita história maravilhosa, inclusive, que eu conto no livro. E tem agora, inclusive, para quem não sabe, a segunda edição do livro. Você está me mostrando, mas essa aqui é a segunda edição que já saiu também, está É, disponível. a minha mais antiga. Exato. O que acontece é o seguinte: dentre as várias histórias, entendeu? A gente tinha uma casa grande em Teresópolis, casa muito grande, com 21 quartos e 18 banheiros, onde o pessoal passava as férias lá e tal, fim de semana. E tinha uma pessoa que morava naquela região de Teresópolis, não era vizinho, mas ela morava perto da gente, muito amigo do tio Carlos. Esse senhor foi ao Rio de Janeiro fazer um exame, um check-up geral, ele e a mulher dele. Foram ao Rio de Janeiro, fizeram o exame, exame de sangue, tudo deixaram lá e voltaram para Teresópolis. Uma semana depois, o marido voltou ao Rio de Janeiro para pegar o resultado dos exames. O médico, lá no Rio de Janeiro, informou a esse senhor que a mulher dele estava com câncer no estômago. Entendeu? Então, ele voltando do Rio de Janeiro, em vez de ir direto para casa falar com a mulher, parou lá em casa para conversar com o tio Carlos. O tio Carlos, quando soube dessa notícia, falou para ele o seguinte: olha, vamos tratar da sua mulher da seguinte maneira. Primeiro, não diga para ela que ela está com câncer. O Carlos era uma figura, viu, pessoal? O cara era um cara super especial também. Não diz para sua mulher que ela está com câncer. Diga para ela o seguinte: que o médico recomendou que você modificasse a sua dieta e você gostaria muito que a sua mulher lhe acompanhasse nesse processo, para você não ficar fazendo a dieta nova sozinho. E o tio Carlos preparou uma dieta para ela, para tratar do câncer dela, mas dizendo que era para o marido. O cara falou: tá tudo certo. Deu a dieta para o cara chegou em casa e falou: meu bem, é o seguinte, você está tudo bem, o médico recomendou que eu mudasse a minha dieta. Não se falou em câncer com a mulher, claro. Aí a mulher falou: ah, pode deixar que eu faço com você, não sei o quê, você me acompanha? Claro que eu acompanho. Resumindo a história, a mulher viveu 40 anos mais. 40 anos Maravilha. fazendo a dieta que o Carlos recomendou. E pronto, pronto. Isso é um exemplo. Mais recentemente, até eu quero que vocês fiquem sabendo disso, que é importante. Existe uma doença chamada Síndrome do Intestino Irritável, que é uma doença muito comum, afeta parece que 15% da população. E é o tipo da doença que você, se fizer uma endoscopia, os médicos vão olhar e não vão ver nada de errado. Mas a pessoa sofre muito com dores com esse problema, entendeu? É uma doença chata dessa. Atualmente, na medicina atual, o que eles fazem é, principalmente, tratam a pessoa com antidepressivo, porque não existe uma cura garantida para isso. Porém, eu já tive o feedback de várias pessoas que tinham essa doença e, através da combinação alimentar da dieta Gracie, ficaram 100% curadas do problema. Desapareceu completamente, não tem que tomar remédio para mais nada, já resolveu. É um troço tão impressionante isso, para quem não sabe, que um amigo meu, que é um pesquisador aqui na Califórnia, numa universidade aqui perto de mim, na Califórnia, ficou tão empolgado com esse tipo de feedback, que ele está fazendo uma pesquisa científica para saber como é que a dieta Gracie está tratando com tanto sucesso, sem remédio nenhum, simplesmente através da combinação correta dos alimentos, como é que a dieta Gracie consegue tratar essas pessoas. Então, o cara está fazendo uma pesquisa aqui na Universidade, na Califórnia, sobre isso. E eu estou, claro, animadíssimo, porque a gente gostaria de poder realmente promover isso em uma grande escala, para que as pessoas entendam a importância da alimentação correta. Não há por que você ter uma dor de cabeça de vez em quando, ter uma aziazinha de vez em quando. Isso é o teu corpo dizendo que alguma coisa não está certa. Você está com azia e toma um omeprazolzinho para azia, o omeprazol para a produção de ácido no seu organismo e você não sente mais azia. Mas isso é uma maneira errada de fazer esse tratamento, porque o teu organismo precisa do ácido para digerir o alimento. Então, quando você toma um remédio
para você impedir a produção de ácido, você está quase que tá roubando, entendeu? Não é certo. O que você tem que fazer é corrigir o teu mau hábito alimentar para que você possa ser tratado de uma maneira natural, de uma maneira correta. Se você estiver andando de carro na estrada e uma luzinha vermelha começar a piscar no painel, você bota um band-aid e continua dirigindo ou vai no mecânico para saber que luz que é o problema? Você vai parar no mecânico, claro. O que acontece? Quando a pessoa está com azia ou com a gastrite ou com uma esofagite, um problema desse qualquer, e toma um remédio para parar com a dor, você está botando um band-aid. Você não está curando o problema. E quanto mais você protelar isso, mais séria vai ser a consequência no futuro. Então, a teoria do Gil Carlos era comer certo, você está sempre bem. Entendeu? Como dizia o Hipócrates, mesmo muitos anos atrás, fazer do seu alimento o seu remédio, do seu remédio o seu alimento. Eu realmente estou com 70 anos de idade, me sinto um garoto, entendeu? Não tomo remédio para coisa nenhuma, nunca tive uma cárie na minha vida. Acordo com energia, que nem um doido aqui de manhã, 6:30 da manhã, dou a minha cavalgadazinha de manhã, faço café da manhã para todo mundo, quer dizer, tenho uma energia boa, que a vida é essa, entendeu? A gente tem que viver enquanto é jovem, cheio de energia, e um dia morrer. Não adianta a pessoa ficar caindo aos pedaços no final, vai deteriorando, vai ficando fraco, vai ficando envelhecido cada vez mais. É uma vida sofrida, é chata, aberta, não é nada disso. O plano é você curtir muito e pum. Acabar aquele sem muita dor de cabeça para ninguém. Quando chegar a hora.